E estamos de volta aqui nessa festa linda da Arte Final Eventos. E ao meu lado, quem não para de dançar é Davis Rodrigo, que está aqui também comigo. Que delícia poder estar com você. Que delícia, programa Atitude invadindo a Arte Final. Eu amo de paixão. Ai, seja bem-vinda. Gente, que delícia de família, fala a verdade. Saudades de gravar com você. Ai, olha como ele está lindo, elegante, estamos, né? Todos chiquérrimos. Tá. O salto, cadê o salto? Ai, não pode. Tá de salto. Davis, me conta uma coisa. Você tem essa parceria, grande parceria com a Arte Final. Realmente você está em todas as formaturas. Como é esse trabalho que você está desenvolvendo aqui? Isso mesmo. Na verdade, é uma coisa, é uma novidade, né? Que é o digital influencer dentro da empresa Arte Final. Isso é legal porque você que está em casa, que é o seguidor, que segue a Arte Final ou que segue os meus trabalhos, você vai ver automaticamente, sentado no seu sofá, vai aparecer que você está dentro dos nossos eventos. Então isso é muito legal. Várias novidades chegando agora em 2019. E o que é mais gostoso é trabalhar com transparência e, além de tudo isso, ainda é o amor, é a família Arte Final que eu me apaixonei. Ah, é muito gostoso. Realmente, assim, uma festa deliciosa, né? Como eu falei, dá vontade de a gente ir lá curtir. Muito bom. Sossega aí, senão a gente não faz a entrevista, Davis Rodrigo. Mas eu sei que tem uma grande novidade e a Arte Final Eventos é a primeira empresa a trazer essa novidade para os formandos e pais, não é mesmo? Técnica de valsa, me conta essa grande novidade. Gente, é uma novidade, é muito uma novidade assim, chegando fresquinha para você em casa. Porque o que acontece? Sempre não sabe a postura de valsa, não sabe como dança, aí nas fotos não fica muito bonito. Então, a Arte Final propôs agora para os alunos, pais e padrinhos, fazerem uma aula com as técnicas de valsa comigo. E aonde? Na própria escola. Isso é muito legal, não é? Nossa, olha que legal. Então, todos os formandos com os pais vão ter essa aula e quem vai dar essa técnica é você, é isso? Isso mesmo, a Arte Final tá chegando com tudo muito fresquinho e é assim que funciona. Então, por quê? Na hora de fazer aquela foto maravilhosa, não sabe a postura, a foto fica feia. Então, a Arte Final vai ensinar as técnicas e vai me levar para dentro da escola aí de vocês. Então, muita atenção! Você que ainda, a Arte Final ainda não invadiu a sua escola, entre em contato com a Arte Final e olha, logo logo nós estamos invadindo a sua escola. Adorei essa novidade, adorei. Realmente assim, eu acho que tem que ter isso, né? Sempre buscando novidades, trazendo novidades. E eu tô muito feliz por estar aqui, eu sempre acompanho também o seu trabalho, tá fazendo muito sucesso e essa parceria aqui com a Arte Final. Graças a Deus, estamos aí na luta, né? Trabalhando muito, muito, muito. E agora, é como a gente sempre fala, Arte Final não tem igual.